Maria Molu? Maria Molu com bexigô? Vai ter que não canta Maria Mole com bexiga, né? Um bexigô? Um bexigô Maria Molu? Maria Mole com bexiga que vinha? A bexiga feita de farinha? Lembra? Mas cheira aquele açúcar. Você lambia a bexiga, não, não. Tinha aquele. Saia até tinta da bexiga, assim. Sabe quando vocês compram um saco de bexiga, tipo a festa, de criança? Ah, vem umas pin bancas, com um pozinho branco em farinha. Então, esse pozinho, isso aí dá câncer, velho, esse pó. Então, eu sinto que dizer, mas o Pedro, eu sinto que dizer, mas não é farinha. É, não é. É farinha, é um bom modo de dizer que é um pó. Calma. Tá saindo a voz de vocês na live. Nossa. Um teto com um pô. Não, não, de boa. Essa hashtag é um teto. Coloca no time da live essa hashtag é um teto com. Um teto com pus forever. Deixa eu ver. Se conseguir acertar o nome sem errar. Vamos ver se vai sair agora. Vamos ver. Vamos ver, agora cortei de novo. Tá saindo, será? Tá saindo agora. Bom que nem. Som. Fala alguma coisa vocês aí. Tá saindo, não. Não tentou compor, a minha tá. Ah, rolou agora, hein? Acho que não tentou compor. Só minha câmera ficou sumindo. Verbo um teto com par agora. Rolou, tá rolando. Ai, um teto campo. Não, aí você vê, né? Porque o importante é fazer parte, né, da história. Beleza. Vou começar a última, vamos ver, hein? E aí galera, aí, beleza? Tá com nada mais uma vez, esse é o canal TDR Gameplay. Sejam bem-vindos a mais um vídeo, mais uma live aqui do canal. Estamos com Doom 3 pra vocês, mais uma vez, pro japonês, pro neozelandês, pro finlandês e pro japonês. Vambora aqui, campaign. Deixa eu dar um load já, campal. Eu já vou falar dos caras aqui que estão no mute aqui na... entendeu, é um boa, é aqui que eu quero então. Então estamos aqui no Hell, é o seguinte, estamos aqui com o Pedro e com o Stick na party, só que eu
não deixei aberta a voz dos caras para sair no jogo, porque a gente tá trocando altas ideias de várias coisas. Então eu posso estar falando do jogo, ou pode estar rolando uma cutscene, os caras não vão saber. E aí eles vão começar a falar de outros assuntos por cima, e como é a final, vai ter muita história agora, muita parte da história importante. Então, eles não vão estar saindo aqui, mas eles estão aqui na party comigo, então se eu der uma risada, der uma zoeira, é com eles que eu tô falando. Oi, Chique, manda aquele salve sem a galera te ouvir aí, mano. Fala aí, Pedro, um salve pra galera não te ouvir. Os caras tão. Os caras falou que eu tenho vergonha deles. Falou que, porra, isso que é amigo, hein? Não, mas, pô, faz parte, galera. Aí vocês podem falar de um Antetokounmpo, vocês podem falar do futebol europeu. Assim. Cadê o camelô? Não vai entrar, não, o vendedor? Ah, quem aí? Aquele tênis lá de camelô, né? Comprou aquele tênis no camelô. É, passou o camelô com aquela tela cheia de tênis pendurado assim. Aí, o tênis aqui, ó, aqui, o tênis aqui. Ele foi, comprou um tênis e tá aí. A sola descolando já. É, garantia só idiota. Pô, é. A garantia é que testou, funcionou, pode ir. A culpa é sua. Bom, galera, vamos mandar ver aqui. É o seguinte, estamos no réu, beleza? Lembrando mais uma vez que esse aqui, ó, o Lost Mission ou The Lost Mission, achei das duas formas escrito na internet, mas aqui no jogo tá Lost Mission, então é o último jogo, a expansão da expansão, na verdade, quase, né? Fizemos o Doom 3, fizemos o Resurrection of Evil e estamos aqui no Lost Mission. E vamos para a final. Acho que vai dar mais ou menos uma hora de gameplay. E já vamos para o final do jogo. Zerando esse Doom aqui, a gente fez a trilogia do ano 2000 ali do Doom, né? Que veio da época do Box 360. A gente vai estar zerando essa trilogia aí. E aí vamos dar uma descansada, fazer Horizon Zero Dawn, vamos fazer outros jogos também. E mais pra frente a gente volta com o Doom 2016 e com o Eternal, beleza? Então, tamo junto. Quem não segue a gente no canal, segue a gente aí, beleza? twitch.tv/tdrgameplay. Quem não conhece nosso canal no YouTube, vai lá, se inscreva no canal lá, TDR Gameplay. Não tem erro, mesma coisa, mesma cara, mesmo logo, mesmo tudo. O canal do Stick aqui na Twitch é o Gabriel Stick. Vai lá, segue ele. E o canal do Cosmonauta também, Cosmonauta no lugar do A, do Nauta, número 4, Cosmonauta, vai lá, confere o conteúdo dos caras também, beleza? E segue eles lá. O Stick também tem canal no YouTube, canal do Stick, vai lá que tem vídeos muito legais, faz um tempo que ele não posta, mas tem vídeos muito engraçados lá, e é foda, tem bastante conteúdo massa, beleza? Então tamo junto, tamo no real, vambora, deixa eu ver onde é que, qual, cadê a 12? Ixi, tá longe o plasma da 12 aqui, hein? Caraca, meu irmão. Um, dois, três. Tá, coisa não é conta 3 e vai pro plasma, beleza? Vai dar merda. Tá dando plasma aqui, vamos com o plasma já, vai. Caraca, os bebezinhos. Nossa, eles são chatos pra cacete. Ui, que filha da puta. Olha o plasma vindo, olha o plasma vindo! Nossa! Toma! Olha, velho, que filha da fruta! Nossa, eu esqueci que o Marine ele não corre aqui, galera. Eu não tento com. O Marine ele não corre, ele dá só uns dashzinhos aqui no inferno. Não sei qual que é, mas é. Como se fosse uma maldição, tá ligado? Ele não corre. Um Teto Campbell. Vamos aí. Quem não conhece a história desse jogo aí, eu falei bastante dela
durante as lives, beleza? É uma história bem complexa, bem, bem detalhada. Diferente. Olha que filha da puta. Gastando meu plasma tudo aqui com esses bichos. Mano, eles dão. Ah, mano. Olha, vem. Ah, olha, eles dão. Como é que fala? Eles dão drip da vaca em mim, mano. Ele... Nunca vi isso aqui, velho. Ai, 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 ai. Ah, voltar a pegar aquele plasma que ficou ali, né? Ainda bem que dá pra você ver os bichos de longe, né? Eu vou pegar a minigun. Cara, já tá meio tenso aqui já no começo, né? Isso tá legal. Já tá meio azedo daqui já. Vamos tentar Campbell. All relaxes living in Texas. All my exes live in Limeira. Limeira, this flavors. Limeira, flavors. All my exes live in Limeira. Limeira is my. Ah, mano. O louco tomei. Oh, my ex is leaving Limeira. Limeira is... Pior que todo mundo fala. Não, vai. Todo mundo não. Vai. Uma galera fala mais ou menos assim aqui. Meio arrastado no R. Piracicaba é mais tenso. Piracicaba é a cidade mais tensa, assim. Piracicaba. Chega esse aqui. Faz tempo que o Thiagão não entra, hein? Porra, e hoje nós tá quarta-feira, pô. O cara não entrou. Ah, mas Smash em Live Texas. Texas. Oh, my sexes living flexes. My flexes winning flames, winning flies. Ah, abriu o portal ali. Caramba, será que ali já é o final? Naquela. Vou voltar a pegar bala de. Minigun, velho. Aqui não tem preguiça não, vi que nós volta. Peguei. Tô com o life meio zoado, mas vambora. Vou pegar uma arma mais leve, como se fosse ajudar, né? Mas não, vambora. Aqui tranquilo, os monstros que apareceram, o lugar é bem amplo, dá pra batalha legal. Era só escolher melhor as armas, eu não escolhi. Pra matar os bebezinhos ali é melhor a metralhadora, uma arminha mais leve assim, mais ágil, né? Aí os grandões aqui daria pra matar com outros tipos de arma, com a minigun mesmo, enfim. Podia ter um life aqui jogado aqui, né? Vamos lá, vou dar um save aqui antes em outro banco, beleza? Vão ficar dois bancos de save e um de save automático. Ué.
Mano, aqui não vai rolar essa arma não, vai ter que ser a metranca. Morre, cara! Ui, é quase caindo. Nossa! É o poço das almas aqui, velho. Nossa, caveira! Olha aí, filha da puta. Morre, desgraçado. Nossa, grandão. Relaxa, grandão. Tudo nosso, grandão. Caraca, caraca, caraca. Olha isso, olha isso. Meu Deus. O bagulho é do mal, é do mal. Nossa. Inferno. Vamos deixar full bala. Tamo full plasma aqui. Eu queria achar um life, cara. Olha os sons perturbadores, mano. Porra, não tem um life, mano. Oi, tem um life aqui. É, na história do Doom, galera. Nossa, esses barulhos. Na história do Doom, tem Marte, tem Phobos e tem Deimos, que são as luas, certo? Não aconteceu nada passando aqui. E o que acontece com Deimos? Deimos é o lugar mais endemoniado mesmo do jogo. Deixa eu dar um save aqui. Eu vou preservar esse save do 3.17, que é quando a gente entrou no Hell. Beleza? Vou salvando sempre nesse último aqui. Então, boa, vamos aí. E Deimos os demônios dominaram Deimos e eles levaram a lua de Deimos para o inferno. Então a lua de Deimos ficou flutuando assim em cima de um mar de sangue e lava no próprio inferno. Então eles levaram Deimos para a dimensão do inferno. Olha que tenso. Então pode ser que isso aqui seja Deimos, tá ligado? Pode ser que a gente tenha sido levado pra Deimos, entendeu? Caraca. Não, abre a porta aí, meu amigo. O que, que é isso? Ixi, deu save automático, hein? Save automático é fezes, com certeza. Ó, temos um life aqui, mas a gente não tá full body armor. Let's go. Ah, não, abre a porta. Lugar grande. Ah, não, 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 não.
era. Beleza, matamos o Necromancer, já era. Abre pra não pegar o plasminha que tá aqui. Life, né, tá de boa. O Necromancer é foda, ele é foda. Não tem... Ele não dá moral, entendeu? Necromancer não dá moral. De boa, o Pedro também tá no clima ali, no stealth. Stealfano. Stealfano é um nome legal pra um filho, né? Stealfano. É, mistura de Astolfo com Epifânio. Nossa, a Ercília é triste, hein? Meu Deus, cara. O cara chama Ercílio. Nossa, galera, que tensa. Calma aí, eu fiquei meio quieto, mas... É porque deu um cagaço aqui agora, de pouco. Caraca, deixa eu ver se nós tá full bala, galera. Os sons desse jogo aqui é absurdo, cara. Absurdamente assustador, assim. Ficar jogando, você fica aloprado. Aquele save, né? Eu já comentei nas lives que os sons desse jogo aqui, eles foram feitos... Meu, da forma mais cabulosa possível. Então, você tem uma mistura de áudios aqui. E de escamas de áudio. Que elas misturam... sons e frequências de sons invertidos. Então eles colocam sons de crianças chorando, eles colocam sons de porcos sendo mortos. Sabe o grunhido do porco? Eles colocam um porco sendo morto, aquele som invertido, então, e numa frequência que você não ouve, mas fica no seu subconsciente. É igual o Stick falou aqui, ó, igual o disco da Xuxa, né? Virando ao contrário, exatamente, igualzinho. Save automático, hein? Sempre que dá um save automático. Nossa, dói, calafrio que deu agora. Bora, vamos. Relaxa aí, bebê. Relaxa, filho. Tá tudo sob controle. Nem querer apavorar o meu lado aqui, não. Dorme, filho, dorme aí. Esses são os querubins, os bebês demoníacos. Ah, restinho de aborto. Os sons, cara. Opa. Ai! Mastermind! Não, Master, não, Master. Não, ah, fodeu. Chegou perto de mim, fodeu. Fodeu, fodeu.
Não, aqui vai ter que dar um load. Não, eu vou morrer, morre. Aqui não deu. Eu achei que ela fosse mais fácil de matar, mas não é. Ela é tipo foda. Vamos acertar a vida dela já no plasma, pra ela largar a mão de ser otária. All relaxes, leaving Texas. All the relaxes, leaving in Texas. Morre, demoninho. Ó, aqui nós já vai acertar ela. Aqui, ó. Tchau, otária! Não em cima de Moá, meu querido. Olha que filha da puta! Desgraçadinho, morfetiquinho, filha da puta! Cara, gastamos plasma, mas matamos, hein? Podia ter dado um tiro de cada vez, mas. Foda-se. Agora já foi. Eu vou salvar em cima mesmo e. Tchau, já era um abraço. Nós carregamos a BFG, né, meu? Gosta assim, quando fica esses sons de pessoas sendo mortas o tempo todo. Cabuloso. Bora. My exes leaving Lemira in my home. Oh, Limera. Louco. Caraca, o grandão. Nossa, tomei um. Nossa, deu uma RPG na parede, cara. Eu dei uma RPG na parede. Na minha cara. Burrão, burrão. Burrão, cara. Como é que o cara falava lá? Como é que ele falava nós lá? Feão, mano. Joguei feão. E mas do que era mesmo essa zoeira? Do cabelo? Não, não era do cabelo. Feão. Não, não era do cabelo, cara. Do cabelo era, agora cara de morcego, pá. Ah, é verdade, feão.
Verdade, é ele mesmo. Feão. Eu vou chegar na quebrada como? Ah não, outro bicho. Meia boca, vamos se dizer. Os caras. Vamos aí, galera. Porra, Jax, mano. Compra veja, pelo menos, né? Nossa, galera. Olha isso, olha isso, olha isso. Só onde nós tá, cara? Meu Deus! Que desespero! Que arma que nós vai aqui, galera? Que arma que nós vai aqui? Plasma? Dave Madison Square Garden? Soares? Bora, galera! Filha da puta, cara. Engraçado. Vamos aí. Passamos bem, vamos dar um save. Vamos dar um save em outro banco, vamos lá. Cara, tamo bem, hein? Tamo full, full geral aqui, hein? Caraca, mano. Ajax. Caraca, galera. Dá um save aqui, que nós tá bem, ó. Vou apagar esse save. Vou salvar em cima desse, é isso. A gente preserva um real lá de trás, beleza? Os caras é foda. O primeiro save que tá aqui embaixo, ó, é o escavação primária, é do Doom 3. O real que tá logo em cima é o do Resurrection of Evil. E o réu ali em cima do réu é o réu que nós tá agora, entendeu? Que nós começou a live. E o réu em cima do réu, em cima do réu, é esse save que a gente tá dando agora aqui, entendeu? Então é nóis. Vou pegar já cano cerrado. Eita, meu irmão. Ei, tem que vir de baixinho, cara.
Made the Court, mano. Nossa, mas quem? Aonde? Nossa, mas assim? Ai, errei. Tem que vir de baixinho, cara. Nossa, tomei. Ele vai abrir. Nossa, tomei uma de revestrez aqui que eu vi até estrela. Já era, voou. Era voltar aqui embaixo pra pegar esse. Podia ter um body armor aqui, né, meu? Mas não tem. Tá parecendo uns bichos muito nervosos, cara. Eu não vou dar save, porque ainda não passou tão bem. A gente gastou muita rocket. Nossa, tem outro, cara. Meu Deus. Balneário Cambo. Porra, errei, hein? Perdemos um plasma. Olha lá, um gasgueta. Perdemos um plasma, mas fazer o quê, né? Não tem jeito. Vamos ficar na esperança de que... Ah, daria pra enfrentar eles aqui, mas não tô muito afim, não. Pô, não tem um life, não tem um nada aqui, hein? Aí ficou gostoso, hein? Ficou tipo... Se bem que nós não perdeu life, né? Tamo bem. Perdemos um pouco de body armor. Vamos ver se a gente tá full bala. Perdemos bastante munição, né? Dá um save aqui, vai, já dá. Tá rolando, a voz tá rolando. Vamos aí. Temos o save aqui ou não? Eu sempre fico meio assim se eu dei o save ou não, porque ele é rápido, ó, tá vendo? Boa. A gente não vai ter que passar aqui com o homem, hein? Não vai ter que passar. Caraca, não. Caraca, a gente tá pisando em pedaço de morto aqui, é isso que não tá acontecendo. Sangue e pedaço de bodies. Corpses. Tamo perto do fim, eu acho, hein. Ah, legal. Ah, legal. Nossa, que susto. É, aqui é minigun, filho. Tá louco? All my exes leaving relaxes. All relaxes faster.
Androgen People, Androgen Necklace. Fica tranquilo, Tomate, fica tranquilo. Que aqui é, você tá ligado? Oferecer essa live aqui pro TJ, hein? O TJ gosta do Doom, mano. Gostou das histórias e pá. Hoje ele não tá acompanhando, que a gente começou um pouco mais tarde. Tive um compromisso. Eu comecei a live mais tarde, mas eu sei que ele vai acompanhar amanhã, tenho certeza. O TJ é desses. Mano, o som já tá mexendo com a minha cabeça já. A gente tá perto do fim, eu acho, hein? Vamos ver. Ah, não. Não precisa fechar a porta. Não precisa fechar a porta. Relaxa, Tomeiro. Relaxa. Ô, louco. O bagulho estraçalhou o bicho. All my exes leaving Texas. Só o cajado do demônio ali descendo. Os gritos aí, ó, os gritos, ó. Vamos. Vixe. Opa. Ah, que bom, tô confinado aqui, que prazer. Olá a todos. Olá a todos os tomates. Beleza. Aquele save, porque agora... Ué, não é um save atrás do outro. Passou uma sala, é um save. Cada save uma história. É, save state forever, né, meu irmão? Esse jogo aqui, se você não der save toda hora, você frustra. Você passa mó pedaço... Ih, save automático, hein? Sempre que dá um save automático é porque há merda pra acontecer. Bom, se não é morrer, não é download. Vai feder. Vai dar PHzice aqui, tô sentindo. A gente tem life ali, tem life lá e... Smashers! Ih, é um muito amigo. Não, de boa, vou matar ele no na minigun. Mano, eu descarreguei uma minigun nele, cara. Já era. Nossa, eu tomei um plasma? Como assim? Porra, do tomate, mano. Relaxa, grandão. Só no coco, ó. Minigun só no coco, ó. Nossa, acabou a bala da minigun. Deitou. Caraca, da onde que tá vindo essa porra? Ah, tomatão. Toma no cu, porra. Cara, temos 4 tiros de... Vou dar um save aqui. Num outro banco. O automatão me deu uns plasma na costa, mano. Aí é apelação, né, velho? Pegar pelas costas assim, não pode, né?
Beleza, tamo full de novo aqui. Só não tamo full bala, né, meu? Derreti a minigun os bichos. Vou economizar um pouco de... de rocket, mano. Vou dar um save aqui que nós tá full, deixa eu ver, ó. Então vamos lá, esse é o real, esse é o real, esse é o redentrário, esse aqui não apaga. Esse aqui não é salvo em cima, vambora. Oh yeah. All relaxes, live in Texas. Aqui é só indo pra frente. Carrega aí agora a minigun que nós tá com mais 90. Bom, tamo mais ou menos, hein? Não tamo do jeito que eu gostaria não, mas... tamo relativamente. Quem é fã da Umbrella Corporation aí, ó? Esquece Resident Evil perto desse jogo aqui. Gosto muito da franquia Resident Evil, mas esse aqui é, meu... ah, o First, né? Nossa, quem? Sou eu. O First. Ih, sou eu, relaxa, é nóis, cara. É nóis, é pai. Aqui é pai, porra. Aqui é pai, é. Aí, Chique. Sou eu, cara. Mano, repete comigo. Pai, quem que é? Os caras não... Chique, eu falo, os caras não aprendem. Pedro, os caras não aprendem, cara. Neymar, cara. Neymar, pô. Quem é Neymar, pô? Quem é Neymar da fila dos que joga pra caralho? É tu. Nossa, da onde, filho, que você surgiu? Esse silêncio mortal. De onde surgistes? Olha o melocotão ali, hein? Caraca, olha o melocotão. Vou dar um save aqui perto do melocotão. Melocoto. Melocotoco perigoto. Opa. Ah, não consigo subir ali, sério? Ia por um hashtag motherfucks. Vamos aí. Caraca, assustador aqui, eu tô até arrepiado, que foda. Vamos. Smashers. Ah não, esse não, esse não, esse não, esse não, esse não, esse não. Esse não, toma ali. Ele não. A grande pergunta, se ele não, quem sim? Vamos aí. Pesado, hein? Fica aí o questionamento. Questiona Clayton. Opa, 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 opa. Ai, ai, me tranca, me tranca, me tranca. Smash os Thrashers. Eu tive um chefe, cara, que ele falava assim, ó. Uma crítica construtiva, ela nunca vem só com a crítica. Ela vem com a melhoria. Exato.
Senão ela é só... Uma crítica construtiva, ela sempre vem com a solução. Entendeu? Ela sempre vem com a construtiva junto. Com a melhoria, entendeu? Senão não é uma crítica construtiva, é só uma crítica. Reflexo. Então, não é, então, mas é real, né, cara? A galera, não só pra esse lance do ele não, outras coisas também na vida inteira, né? A galera às vezes comenta algumas coisas, mas nunca pensa no que realmente vai melhorar, né? Doeu aí? Ah, nossa, mano! Eu vou matar ele com o gancho, vai. Joga. Joga. Joga, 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 joga. Joga, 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 joga. Boa. Puta, que lugar louco, mano. Meu Deus do céu. Que lugar abominável, meu irmão. Ó, ó os choros, ó os gritos. É um inferno mesmo, cara, isso aqui. Meu Deus, que fita. Três, quase 4 horas de jogo. Um jogo que a galera fechou em 1h50, quase 2 horas, hein? Então, tamo no nosso... Tamo no nosso... Como é que fala? É, na nossa média, estamos no nosso passo. Tem um life que tem uma porta lá do outro lado. Nossa, mas assim mesmo, só o buraco. Eu queria a cabeça de sardinha. Mas só a cabeça. Só a cabeça, pô. Só a cabeça da sardinha, pô. Tô falando. O Brother Away, vocês lembram do Brother Away? É só a cabeça que eu quero da sardinha pra fazer meu estrombelete. É o estrombelete do tomate aguda. Você não tem tomate aguda? Que banca fuleira é essa, seu porra? Não tem semente de tomate aguda? Eu não lembro da Mônica. Ele é foda. Nossa, galera, chegamos, hein? Vixe, Pedro, peraí. Peraí que não... Opa! Ah, não, esse cara de novo não. Eu não tenho mais forças pra esse cara. Ah, olha, mano. Meu, eu não tenho forças pra esse cara, ele é muito chato. Caraca, mas que é isso que tá cortando? Ah, é ele aqui, ó. Não vai descer, cara. Vou derreter ele no pasma. Matamos. Eu vou lá pegar aquele life. Porque, porra, cara chato, hein? Brincadeira, meu querido. O duro que ele dá esses... Esses dashzinhos, meu, irrita porque.
ficar apertando o controle, cara. Puta bosta. Beleza, estamos na antessala de novo. Aquele save. E acabou minhas rocket, cara. Nossa, esses bonecos são chatos. Eu esqueci o nome deles, cara. Estamos sem rocket, cara. Me regurgitei. Eu dei um save ali, mano. Deixa eu dar um save, que eu sou sistemático. Mas se eu não der um save aqui e ver que deu save, eu não... Toma aqui. Oh my Texas, living relaxes. Ele não vai deixar eu passar pro lado de lá, é isso? O bicho abriu a porta, eu não consigo abrir. Aquele save agora, hein, Pedro? Aquele save agora de cara com a porta, hein? Ah, vamos aí. Morrer, morreu. Ixi, agora é o bichão, Pedro. Agora é o bichão, deu life aqui, ó, na cara do gol. Porta cheia de bagulho escrito aqui, ó, é o bichão. Só pode. 4 horas cravado de joguinho. Bora, morreu, morreu. Nossa, é o bichão. Olha o barco do inferno ali, mano. Barco do... Nossa, mano. É o barco do réu, cara. Sério. O barcão do inferno. Olha que cabuloso, cara. Porra. Olha que cabuloso, cara. Putz, grilo, que da hora. O som não precisa nem falar nada, né? Olha o braço. Bom, a gente deu um save na porta ali, ó, e entramos. Foi só isso que não é feito. Então vambora, vamos no barco. Caraca, o barco tá levando a gente pra dentro dos catacumbas do inferno. Entramos na boca do Hell. Hell Outpost. Ah, pelo amor de Deus, vamos foder aqui. Aqui não, caveira, filha da puta. Dá um save aqui. Essas caveiras são chatas, mano. Elas ficam arrancando lifinho seu. Quando você vê, você tá com tipo 70 de life. Ó, pegamos um BFG Cell. Opa. Pouca bala de... Nós estamos com pouca bala de minigun, cara. O plasma, né, tem bastante. BFG tem um tanto. Beleza, paciência, galera. É isso que nós tem. E é assim que nós vai. Real Outpost. Outpost, sei lá. Como é que fala? Partiu. Nossa, é agora. Olha o tamanho dessa porta, meu querido. O negócio é fenomenástico. Vixe.
aqui, é aqui. Tem que ser aqui, galera. Acho que ainda não é, hein? Nossa, é o grandão. Nossa, matamos. O plasma mata mais rápido, hein, os grandão. Frita o cérebro do grandão, velho. Piage entrou aí, galera. Piage entrou aí. So, welcome to hell. No pockets? Cadê, cadê, cadê? Quem é onde? Quem é onde? Quem é onde? Quem é onde? Mas sua voz não tá saindo. A filha da puta! Olha que desgraçado! Ô, desgraçado, porra! Tomei um soco de um bicho mais inútil que existe. Arrancou metade do meu life, cara. Porra! Ódio. Puta ódio, cara. Matamos o bicho mais foda que tem, que é o Necromancer, e o Sou Eu veio dar uma patada na minha cara, velho, filha da puta. Desgraçado. Fora o tanto de plasma que nós jogamos fora, né? Não dá pra matar esses bichos com plasma, cara. Matar bicho lerdo, bicho rápido tem que ser no chumbo. Dá um save aqui em cima, porque porra, 2 horas pra nós subir até aqui, o bicho não corre. Horse jump. Se não tiver um bichão aqui, tá tudo certo. Caraca, tamo nas criptas muito louco aqui, hein? Pô, devia ter um segredo aqui, né? Não tem, vamos lá. Então eu vou morrer aqui, ó. Bugou. Ah, bugou, vou ter que me matar. Até que não, vamos lá.
tô sentindo um pouco de enrolação no jogo, no sentido de a gente tá andando pra caramba pra chegar no chefão, mas tipo, meio que pra nada, sabe? Nós tá andando meio que à toa, assim, sabe? Mas pra ter conteúdo no jogo, porque eu acho que não precisava desse caminho tão comprido assim, né? Eu acho que é porque ele, é meio que eles fizeram esse conteúdo meio que pra, pra galera ter um pouquinho de tudo que rolou no, no Doom 1, né? No, na verdade, no Doom 3, né? No primeiro dessa série aqui. Então eles pegaram um pouquinho de cada ambiente e colocaram aqui. Então você joga um pouquinho em tudo, um pouquinho no laboratório, um pouquinho nas, nas escavações, um pouquinho no inferno. Você joga um pouquinho em todas as partes. Então agora a gente tá, tá vendo, ó, na, nas escavações, é save, save automático, ó. Você viu, meio que saímos do inferno e entramos na, na, nas escavações. E esse tipo de escavação aqui, galera, existia em Marte, né, e não no inferno. A gente tá no inferno, então, tipo, é, não ficou nada a ver, mas ficou, sei lá, meio sem, sem porquê, assim, né, na, na real. Tomei, cara. 9-9, porra. Para com isso, né, cara? Ah, não pegou, cara. Sério? Ah, não. Não, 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 não. Tá errado isso aí. Tá errado isso aí, cara. Ah, por favor, cara. Eu vou até ali desse jeito. Se não tiver life, eu vou, vou dar um load. Tô louco. Como que a arma não pegou, o gancho não pegou o bagulho, cara? E aí? Ó o plasma, ó. Pegou um no maldito. Ó. Olha que filha da puta. Olha que desgraçado, cara. Ô bicho, filha da puta, cara. Olha! Olha isso, cara! Pegou, né? Pode jogar, bichão! Tá vendo? Fica tipo aparecendo N monstros, tá vendo? Ô louco! Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, ó, ó, ó. Olha isso, olha isso. Olha isso. Olha isso. Vocês conseguiram? Vocês conseguiram? Então tá. Foi só pra, você, pra ver se vocês tinham conseguido interpretar isso aqui. Só isso que eu queria. Só isso.
Assim, de boa, desnecessário, sabe? Vamos aí. Um caminho gigantesco, tipo, putz, sabe, meu? Olha lá, outro grandão, ó. Aí, ó, eu tô com life full agora, ó. Eu tô com gancho, ó. Ele não vai pegar, ó. Ó, você tá vendo? Não pegou, cara. Ah, é troll, né, mano? Ele não pegou, cara, o plasma. Porra. Não pegou o plasma, mano. Porra, aí não, né? Porra, você tá vendo, galera? Tô com 80 de. Porra, mano. Fala sério. De boa, cara. Todo respeito. Tamo relativamente. Tamo full de novo, mas. Puta, você viu que foda, cara? Porra, mano. Vamos aí, vamos aí. Não dá pra se arriscar pegar o gancho, porque o bicho joga as paradas no C, cara. Ele joga os. Ah, caveira. Não, essas caveirinhas no final não. Ah, ela tá chegando no chefão, tô sentindo, mano. Não, não tá rolando mais, mano. Esse caminho aqui tem que acabar, pô. E acendeu a mandala aqui, hein? Save automático. Ixi, salona gigantesca, hein? Muita chance de ser o chefão agora, hein? Estamos com 5 Rocket. Quase nada. Melhor não ter nada. Porque dá 5 Rocket, tipo, 3 eu erro. Ficou bom, né? Temos umas quinas aqui, talvez para se esconder. Porra, o Pedro voltou, cara. E agora, galera? Nós sai? Tô brincando. Ô, Pedro. Tô aqui no cagaço, Pedro. Relaxa. Live in Texas? Eita, aí, galera. Pedro tem uma Alexa, ele fica. Alexa? Me traga um café. Alexa, um coffee break, please. Alexa, suck my balls. Alexa, pay the big salver. Pay the big salver. Tô com um pouco de cagaço. Tô fechando o turno aqui, cara. Já já eu pulo aí. Estamos no final já. Vai enfrentar o fechão. O fechão. Enfrentar o fechão. Enfrentar o chefão, né? Enfrentar o fechão. Aqui, mano. Enfrentar o fechão, né? Já cola. Dormir com raiva, né? Rocket League ele faz dormir com raiva. Caraca, chegamos aqui. Ixi, mano. Será que não vai enfrentar o bicho aqui? Vamos ter que ficar ligando esses bagulho. Ó, caiu aqui, tchau, né? Já viu, né? Vambora.
Activate Teleporter Sequence. Oh, relax. Teleport. Teleport. Sim. Ele queria que você adivinhasse, pô. Você parece burro, não adivinha as coisas. Nunca vi. É. Galera, vamos ativar aqui a sequência de teletransporte. E eu acho que é agora que vai aparecer o bichão, hein? Aquele save. Bora. Partiu, hein? Ativando. Ok, Marine. I'm receiving your signal from the communication relay. Pera aí, galera. Ah, ele só faltou que the tá faltando. It should only take a few minutes to get to full power. Caralho! Watch your back. I'm seeing disruptions in the energy waves. Marine, there are things moving your way. Look out! Eu vou ter que me manter. Nossa, plasma. Vou ter que me manter vivo. Tô tomando. Nossa. Rishik Flawless, Rishik Victory. Nossa, os bichos aqui, mano. The teleporter's reached 25% capacity. We should be full. There's a redox modulation forming. It might cause a transference wave. Beleza. Transference wave. Oh no. I've lost control of the modulation. Nossa, o grandão! O grandão, nossa, gastei. Nossa, acabei com uma. E aí, vai ficar me teletransportando? Voltei. Ok, I think I've stabilized it for now. I'm showing the teleporter there at 75%. Just a few more minutes. And I should be able to send the surge. Wait a minute. I'm reading something in an incoming transference wave. Marine, something big is headed your way. Nossa, o chefão, cara. Mano, velho. O cara falou, acho que tem alguma coisa a caminho. Chegou um dinossauro no bagulho, mano. Caralho, Havaiana quadrada, velho. Chegou, mano. Um dinossauro só, velho. Tô fudido. Quadrado, cheio de espeto. É, deixa eu ver. Eu tô com plasma, mano. Tamo com 150 balas. Igual, né? Cravejado. Cravejado de derrota, né? Nossa, cara, loser. Vou dar um save em cima aqui, galera. Vamos lá. Eu acho que eu vou pegar o. Eu vou pegar uma metranca pra ver qual que é a movimentação dele. A gente deu um save bem aqui na cara do gol. Então se a gente morrer na volta daqui, eu preciso entender que tipo de arma que a gente vai usar pra matar esse bicho. Porque eu não sei a agilidade dele, né? Então vambora. Nossa! Ele é rápido! Cara, ele é rápido! Ah, errei uma bala, mano. Não. Airlines?
pegou selo. E o Nets, e o Nets, e o Nets, e o Nets. E o Nets pegar. E o Nets pegar, e o Nets. Mas fudido baseado em que, você fala? Ah. Bote o Clyde Twin. Ah, perdi um plasma, não acredito, cara. Meu Deus, matei. Chifrudo. Aqui, ó. Chifrudo. Entrei, entrei no teleporte, vamos ver pra onde vai. E aí, mandou nós pra onde? Beleza, vamos ouvir o final, galera. No final. Nice work, Marine. Bom trabalho, Marine. Zeramos. Isso aí, mano. Zeramos, mano. Aqui, ó. Pega o bispis aqui, ó. Pega o bispis. Pega a bananinha aqui, ó. É, fi. Aqui não é. Aqui não é Cold Warzinho, não, fi. Aqui é. Tiro em demônio na boca do chifrudo. Isso aí, pô. Caraca, top, hein? Não é muito difícil, não, de boa. Dá um desespero, porque ele é um pouco mais rápido que você, né? E no inferno, o Marine não corre, né? Ele só fica andando. Meio que é uma maldição, assim. Ele é lento. Então o bicho é mais rápido que você, só que ele dá umas paradas pra se recuperar. A hora que você dá uns 3, 4 tiros nele, ele obrigatoriamente para, então você consegue dar uns dash pra trás e fugir dele, sabe? Então, isso que dá um desespero. Eu fiquei dando um círculo no, em uma das torres do teletransporte, assim, e ele não me pegava. E show de bola, mano. Erramos só um tiro de BFG. Arregaçamos ele, demos uns 10 tiros de BFG. Foi uns 10? Você deu uns 10 tiros de BFG nele. Show. Isso aí, mano. Galera, então é o seguinte, fechamos o Lost Mission. Foi um conteúdo extra que eles fizeram depois da expansão, né, do Resurrection of Evil, que na época foi um puta sucesso. O Doom 3, ele é de 2003, lançado para Xbox 360. Uma arquitetura toda nova, um motor gráfico todo novo, inovador. E foi a partir desse motor gráfico aqui que vocês viram, dessa jogabilidade, desse tipo de arquitetura de programação, que vieram todos os FPS de 2003 para frente. Então tudo que você joga hoje em dia veio desse motor gráfico aqui, pode crer, da Bethesda. Então esse jogo aqui eles acertaram a mão. Óbvio que o gráfico não é top como os gráficos de hoje em dia, mas deu para ver que não é um jogo de se jogar fora, assim, né? Um jogo ainda bem atual, né? Principalmente por causa da jogabilidade. Então você vê o gráfico meio quadradão e tudo mais, a textura não lá aquelas coisas, mas dá pra jogar pra caramba. Não é nada assim que você fala, puta que bosta de gráfico, não dá pra ficar olhando pra isso e tal. Então é um jogo bem atual, principalmente por causa da jogabilidade. Então você jogando esse jogo aqui, você se sente como se estivesse jogando um jogo que lançou ontem, entendeu? A jogabilidade é muito boa. Lembrando que toda essa série do Doom, né? Vamos falar essa trilogia aí, vai. Essa trilogia do Doom do ano 2000, que é o Doom 3, o Resurrection e esse Lost Mission, eles são um estilo de jogo mais lento, mais dark, assim, né? Mais survival horror mesmo. Então,
dá essa tensão de você querer fugir e tudo mais, e o bicho vai te pegar e tal, e tudo escuro, aquela escuridão monstruosa. É um clima diferente dos Dooms da década de 90, né? Que era um negócio frenético total, um monte de bicho se correndo, metralhando e tal. Esse estilo de jogo aqui foi um pouco mudado, né? Alguns gostaram, outros não. Eu gostei demais, né? E agora no Doom 2016, no Eternal, voltou a pegada dos Dooms da década de 90, que é aquele frenético, tipo milhares de monstros na tela e sanguinolência e, meu, morte e pedaço de corpo voando. É frenético do começo ao fim, né? Então foi legal essa trilogia do Doom mais lento, mais cadenciado, um jogo mais lento, né? Mais travadão. Eu gostei. Vamos ver como é que eu vou me sair no 2016 e no Eternal, né? Que é mais acelerado. Mas é isso aí. Espero que vocês tenham gostado da história. Doom 3 é uma história muito, muito bem feita, muito bem construída. Eles refizeram, na verdade, a história, né? Pegaram o cerne da história do 1, né, e encheram a história, né, deram uma bombada na história e ficou muito foda a história, muito profunda mesmo. E assim, cheio de saídas para novas histórias, né, cheio de pontas soltas, propositalmente para que dê continuidade na história, né. Então é isso aí. O Doom 2016 tem ligação com o Doom 2 de 95. Então não tem ligação direta com o Doom que a gente jogou aqui, né? O Doom 3. Esse Doom que a gente jogou, ele foi um remake do Doom 1 lá de 93, tá? Aí em 95 lançaram o Doom 2 e o 2016 ele é a continuação do Doom 2 lá de trás, beleza? Então acho que é isso aí. Eu vou esperar subir os créditos todos aqui, porque eu fiz isso nas outras vezes também, né? Deixar o jogo até terminar. E, porra, eu não quis fazer outras lives no meio, né? Eu fiquei até meio estafado de jogar os três jogos seguidos, assim, né? Porque é pesado, é um jogo pesado, é denso, assim, né? Você fica o tempo inteiro com a cabeça a milhão, assim, né? Então é um jogo que desgasta pra caramba. Lives de mais de 1 hora e meia, assim, é quase que impossível, é foda fazer. Então foram muitas lives e eu resolvi fazer todos em sequência para a gente não perder o fio da meada da história, entendeu? Então a gente está com a história fresca na cabeça, então muitas salas que a gente jogou no Resurrection e nessa expansão aqui eu relembrava da história principal, né? Então, meu, show de bola. Que mais que eu tenho para falar para vocês? Vamos dar uma descansada de Doom, né, meu? Vamos jogar, vamos fazer o Horizon Zero Dawn, que eu tô querendo jogar muito. E os caras tá aloprando aqui no party, mano. E dá uma descansada. E aí a gente faz o Horizon, faz outros jogos. Não sei se eu vou fazer um Tomb Raider. Os caras querem que eu faça o Outlast, mas vamos ver, né? Também é um jogo tenso, e acho que deve ser mais tenso que Doom, porque você só foge, né? Não tem arma, não tem nada, então. É um negócio mais tenso. Vamos ver se a gente encoraja a fazer, mas vamos dar uma descansada e aí depois, quando a gente voltar com tudo. Zero 2016 e também dar uma relaxada para fazer o Eterno sem pressa, né? Beleza? Vamos fazer curtindo, que aí eu não conheço nada. Zero. Eu comecei a jogar um pouquinho do Doom 2016 e já parei. Acho que eu joguei meia hora de jogo e parei. Então eu não lembro mais de nada. E enfim, a gente vai fazer tudo junto. O jogo já dublado, meu, vai ser muito louco. Beleza? Aqui eu preciso ficar falando a história para vocês. Lá a gente só vai prestar atenção, a gente vai entender a história juntos. E tudo novo, mano. Eu tô empolgadaço, mas vamos dar uma descansada. Então, quem não segue a gente na Twitch aí, segue aí, dá uma força, beleza? Quem não conhece nosso trampo lá no YouTube também, o canal é muito mais antigo. Então vai lá que tem muito conteúdo bacana lá. E o conteúdo que eu tô fazendo aqui na Twitch, as séries mais importantes, que é de cabo a rabo, que é essa aqui que a gente vai até zerar, o qual é do game que a gente vai fazer no Horizon, e depois vamos fazer o de cabo a rabo também. E o aleatório da semana a gente tá reupando tudo no YouTube. Então vai lá, youtube.com/tdrgameplay, mesma cara, mesmo logo, mesmo tudo. Fácil de encontrar, se inscreve, confere o conteúdo, deixa like, dá aquela força. E os canais parceiros, eu sempre falo, eu sempre vou falar. Canal de Stick aqui na Twitch, o Gabriel Stick, vai lá, segue ele. O Stick tem canal no YouTube também, canal do Stick, mesmo esquema, vai lá. Tem bastante conteúdo lá também, o canal é mais antigo.
E o canal do JB, aqui na Twitch, Cosmonauta, no lugar do Adonauta, número 4. Vai lá, confere o conteúdo do cara também. Muita coisa boa. Ouvi alguns burburinhos. Eu tô cansado. Oscar tá louco. Os caras lofam. Os caras lofam pra caralho. Ô Pedro, fala seu canal. Fala seu canal aí pra eu divulgar aqui. Mas eu vou falar, porra. Fala aí. Pedro underline Augusto ZZ. É aqui na Twitch, né? É aqui na Twitch. Pedro underline Augusto ZZ. É um nome pequeno, fácil pra você decorar, pra você passar pros seus amigos, é fácil de lembrar, né? Eu preferi o Peter Play, viu, Pedro? Bom, galera, é isso aí. Deixa eu só dar uma olhada aqui, ó. Se eu vir no Loot Game, vai ter os dois saves. O que que eu vou fazer? Eu vou apagar esse aqui de baixo, certo? Temos um. E temos o réu. Réu. Aqui, ó. Vou apagar esse, certo? Ó. Apagar esse e apagar esse automático. Eu vou deixar esse aqui, ó. Show? Olha lá, ó. Os três jogos salvos. Beleza, galera? Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Vou ficando por aqui. Um grande abraço a todos. Até o próximo dia, próxima live. E falou!